Boa tarde, vagabundo. Boa tarde. Já são 7 meses aqui. Valeu. Subi de live em falta. G. Nada, nada. 3. X, X, falei. X, falei. Nossa, X, como eu falei. X, X. X. Se falou X, o Liminha vai namorar tua irmã. Já chipe o casal Mariminha. Tá, merda, Mariminha. Não vai não, não vai não. Bom dia novamente.